Olá, crianças, tudo bem com vocês? Bom, na nossa aula de hoje, nós iremos fazer a revisão da disciplina de matemática. O professor vai compartilhar a tela aqui com vocês, para que a gente possa dar, né, início na nossa aula. A prof. Camila vai relembrar algumas coisas que a gente já aprendeu, tá? Nós vamos reforçar, tá, algumas coisas. Então, nós estamos no projeto Entenda Melhor. Nossa aula de hoje é a número 74, segunda-feira. Hoje é dia 10 de agosto de 2020, tá? Então, revisão de matemática. Bom, crianças, então, para relembrar, a prof, nós aprendemos adição. O que é adição? A adição é a união dos algarismos, dos números, tá? Das quantidades. Então, aqui nós temos a união do 5 e do 2, que dá 7. Nós podemos usar os dedos para fazer a contagem, tá? Aqui nós temos a união de 6 unidades com mais 3 unidades, que é igual a 9. Também utilizamos os dedos, né? Fazemos o 6 aqui e acrescentamos mais 3, tá? A gente não tem 3 mãos, mas só um modelinho para vocês, né? Que nós seria assim, né? Desculpa, assim, e acrescenta mais 3, né? Daí dá o resultado, vai dar 9, tá? E também nós vimos, só que um pouco menos, a subtração. A gente viu a subtração de uma maneira diferente, né? A gente viu diante dos grupos, dos agrupamentos, né? Diminuir. Então, a subtração é a operação usada para separar, para retirar quantidades, tá? Então, o que que a gente usa? A gente usa esse sinal aqui, de menos, tá? Então, aqui eu tinha 5 maçãs, comi 3, ficou 2, tá? Tinha 4, comi 2, sobrou 2, tá? Então, a gente retira, tá? E também é muito fácil a subtração, ok? Bom, agora eu tenho um desafio aqui para vocês. Sobre agrupamentos. Vamos ver se vocês lembram. Eu tenho várias Joaninhas, mas me perdi nas contas. Estava contando e me perdi. Qual é a maneira mais fácil de contar? Então, que quando a gente tem várias coisas, como que a gente faz? A gente faz o agrupamento. A gente organiza primeiro as quantidades, para depois a gente contar. Então, aqui, eu posso contar o primeiro grupo, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Logo, como estão todos organizados, eu sei, né, como que ficou aqui. Eu sei que eu tenho 10 aqui. A quantidade é a mesma, porque a gente já pode observar como esses objetos estão organizados, tá? Então, eu organizei os grupos ali, né? Fiz o agrupamento. Fiz o agrupamento, sei que aqui tem 10, sei que aqui tem 10, aqui tem 10, aqui tem 10. Então, o que que a gente vai fazer? Eu tenho 4 grupos de 10. Então, eu sei que eu tenho que somar 4 vezes o número 10. Então, eu vou fazer 10, mais 10, mais 10, mais 10. Tá? Vocês podem fazer, contar a partir do 10. Ah, 10 aqui. Mais 10, 10, mais 10, 20, 20, mais 10, 30, 30, mais 10, 40. Então, a gente pode começar a contar a partir de. Então, eu já tenho a primeira resposta. Vou começar a contar a partir de 10, que eu já descobri. Depois, eu descobri 20. Então, vou contar a partir de 20. 20 mais 10 é 30. Tá? 30 mais 10 é 40. Então, é o agrupamento. E me restaram aqui mais 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, aqui eu sei que eu tenho 40, né? Tenho 1, 2, 3, 4 grupos de 10. Então, deu 40 joaninhas. Então, com mais 6, eu vou ter 40 na minha cabeça. E 6 nas mãos.
Então, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Então, eu contei a partir de. Essa é uma maneira bem boa e bem legal para vocês fazerem, tá? Agora aqui. Eu comprei 20 bolinhos e distribuí 5 bolinhos para os meus amigos. Quanto sobrou? Agora é aquela coisa que a prof falou de retirar, né? Então, se eu tinha 20 e retirei 5, o que que eu vou fazer? Lembrando, 20. 20 menos 5. Vamos lá, ou eu posso contar a partir de 5 até chegar o 20 e usar os dedos, ou eu posso riscar 5, 2, 3, 4, 5 e contar o restante, né? Contando a partir de 5. Então, eu sei que eu tenho menos 5, então eu vou contar a partir do 5. 5 eu tenho na cabeça, né? Então eu vou, depois do 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, quantos bolinhos sobraram? Ah, não, é 20, desculpa. Então deu 15, né? Deu 10 dedos, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Então, eu contei uma vez, deu 10 dedos, com mais 5, sobraram 15 bolinhos, tá? Então, ou vocês podem fazer 20 risquinhos ou contar os bolinhos aqui, tá? Então, sobrou 15 bolinhos. Deixa a prof apagar aqui. A gente tem que achar estratégias bem fáceis de contagem para ser mais rápido, né? Mas quem não consegue, faz o risquinho, pega o dedo, pega a mão, tá? Bom, agora a prof vai passar um vídeo para vocês sobre o agrupamento. A prof vai colocar aqui para vocês. A prof vai passar um pouquinho para frente porque tem bastante propaganda, tá? Então a prof já vai adiantando aqui para também não tomar tanto assim o tempo de vocês. E o que que você vai aprender na aula de hoje? Hoje você vai aprender o que é agrupamento e agrupar as coisas. Você sabe fazer isso? Então o tio vai te ensinar. Vamos lá? Opa! Mas antes, quem tem a cartilha do tio que deixa a letra bonita? Poxa, não tem? Mamãe, papai? Cobra a mamãe e o papai aí, tá bom? Você sabia que existem frutas e legumes? Animais e minerais? Grupos de meninas e meninos. E como agrupar os numerais? As letras formam o alfabeto. 5 delas são vogais. Isso você aprendeu, né? Os dias formam a semana. E as páginas formam o livro. Agrupando as coisas de um outro modo. Podemos formar muitos grupos mais. Para formar um novo grupo, podemos escolher uma qualidade, pode-se formar gosto, cor, tamanho ou quantidade. E aí, você entendeu o que é agrupar? Então vamos lá, hein? Aqui eu tenho vários apps, quer dizer que eles estão agrupados, porque são todos, né? São tudo lápis. Aqui eu tenho um tomate, está agrupado? Não, porque eu só tenho um. Aqui eu tenho uma laranja. Tem agrupamento? Não. E esses legumes aqui estão agrupados? Estão agrupados. Entendeu o que é agrupar? Aqui eu tenho várias crianças. Tem um agrupamento? Isso aí. Tenho sim. E aqui? Tenho várias frutas. Existe agrupamento aí? Perfeito, hein? Já está entendendo. Então, o que é agrupar? Você já pensou nisso? Pelo que você entendeu, o que é agrupar? Fala pro tio. O que é agrupar? O tio vai te ajudar. Agrupar é reunir
elementos que têm a mesma característica, que são parecidos. São aquelas coisas que são iguais. Por exemplo, lápis. A gente junta tudo. Canetas, no grupo da caneta. Entendeu? O tomate. Ele vai para o grupo do quê? Pensa aí. Curiosidade para você. A laranja. Vai para o grupo do quê? Isso, das frutas. E a batata? A gente agrupa a batata com o quê? Isso aí, com os legumes. Entendeu o que é agrupar? Aqui eu tenho agrupamento de quê? Isso, de lápis. E aqui? Legumes. E aqui? Crianças. E aqui? Frutas. Entendeu o que é agrupar? Tá fácil? Tem certeza? Entendeu mesmo? Certo? Então, ajuda o tio a resolver esse problema aqui. Olha só. João coleciona carrinhos de corrida. Olha os brinquedos dele. Tá tudo espalhado. Ele precisa organizar isso. Qual seria a melhor forma de organizar? Fala pro tio. Tem que organizar tudo que foi igual, colocar junto. Isso é agrupar. Vamos ver? Como que ele organizou? Olha aí. Ele pegou todos os bonecos, colocou junto, as bolas e os carrinhos. Ele fez certo? Isso aí. Então, agrupar é colocar as coisas parecidas juntas, no mesmo lugar. As coisas que têm a mesma característica. Então, agora você entendeu, não entendeu? Opa! Acabou a aula. Mas olha só, não esquece. Então, a prof pegou esse videozinho para vocês entenderem um pouquinho mais o que é agrupar, né? Aí, quando o assunto envolve agrupar de 10 em 10, de 5 em 5, né? Para saber as quantidades, aí você vai realizar a contagem, né? Ali é uma maneira de agrupar, tá? Então, o agrupamento é isso. Agora aqui eu tenho outro desafio para vocês pensarem um pouquinho. Então, ali, nós temos o número 1, mais um quadradinho que não tem nada, e logo eu vou ter o resultado. Então, eu tenho o resultado 5, 10, o 8, o 6, o 3, o 7, o 4 e o 2. E tem números aqui que a gente não sabe qual é. Aqui a prof vai ensinar uma estratégia para vocês descobrirem o número que está faltando. Então, vamos lá. Nós vamos pegar agora o resultado, tá? O que a gente vai fazer com o resultado? A gente vai pensar no resultado, tá? E eu vi que também eu tenho o número 1. Para descobrir o número que está ali, que a gente não sabe, o que a gente tem que fazer? Pegar o resultado e diminuir, retirar o que a gente já tem também, que é o 1. Então, logo eu sei que o 1 mais 4, né? 1 mais 4 eu vou ter 5. Então, a gente descobriu que o número escondido era o número 4, tá? Então, agora vocês vão fazer aí na casa de vocês e vão descobrir o resultado ali, tá? Os números que estão escondidos. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão parar o vídeo, vão resolver. E depois, vocês apertam o play para assistir o restante da aula. Bom, aqui nós temos outro desafio, que é para a gente treinar bastante. Aqui, que sinal que está usando? Nós temos que prestar atenção no sinal que está sendo usado. Então, é o sinal da subtração. Nós temos o mais, que é a adição, que a gente usa o formato de cruz. E nós temos o menos, que é tipo uma linha, né? Então, aqui nós temos o número 10, tá? Tudo é 10 aqui. Tudo tem 10 bolinhas. E o que que está pedindo? 10 menos 1 dá 9. Aqui é uma estratégia para a gente descobrir, né, o resultado. Então, o que que foi usado? Foi usado bolinhas, tá? Então, aqui, ó, tinha 10 bolinhas, foi riscado uma e descobriu que sobraram 9 bolinhas. Então, essa é uma estratégia para diminuir ali.
Então, se aqui eu tenho 10 bolinhas e eu tenho que retirar 3, quantas bolinhas vai sobrar? Então, agora é outro desafio para vocês fazerem, tá? Então, vocês vão fazer e só depois a gente vai corrigir. Vocês precisam primeiro fazer, apertem, né, pause, vão fazendo e depois a gente vai descobrir. Outra coisa, não precisa copiar as bolinhas, tá? É preciso que vocês escutem tudo que a prof fala, daí quando a prof diz aperta o pause, vocês apertam para vocês começarem a resolver, porque senão às vezes vocês param antes, né, só para tentar resolver rápido e não escutam o que a prof tem para falar, e daí vocês perdem tempo. Então, antes de tudo, vocês não precisam copiar as bolinhas. Copiem só o 10. Aí, se vocês quiserem diminuir as bolinhas aqui na telinha, diminuam, tá? Ou vocês podem fazer de cabeça. A prof já contou essa estratégia antes ali para vocês. Como que a gente pode diminuir sem precisar pensar muito? Lembram da estratégia? Então, vamos lá. Bom, agora a prof tem um assunto bem importante para falar com vocês. O que a gente aprendeu então, né, crianças? Que nós temos os números, né, os algarismos. Nós temos algarismos com 2 algarismos, temos com 3 algarismos, temos com 4 algarismos. Bom, os números são infinitos, né? Mas agora, no primeiro ano, vocês vão aprender um pouquinho mais sobre números com 2 algarismos, tá? Então, a gente aprendeu que os números, né, nós temos as unidades e nós temos as dezenas. Vocês lembram aí quanto que vale uma dezena? Vamos pensar? Pensem aí. É 10, quem respondeu 10, ok. Então, se eu tenho uma dezena, eu vou ter 10, tá? E as unidades não passa de 10, tá? As dezenas vai do 1 ao 9. O prof vai colocar aqui para vocês não esquecerem. Deixa a prof arrumar ali. Não tá indo a minha... aqui. Aqui. Então, nós temos 1... o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9. E parou, tá? E nós temos o 10 como... opa! Que vale a uma dezena, tá? Deixa a prof aumentar aqui, para vocês não esquecerem. Agora, eu vou dar um exemplo aqui nessa atividade. Essa vocês não vão precisar fazer, tá? Que a prof vai mostrar para vocês. Então, como que a gente organiza os números, tá, crianças? Assim, ó. Então, nós temos aqui os peixinhos, certo? Vamos contar quantos peixinhos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Nós temos 12 peixinhos. Como que a gente vai colocar esse número ali? Então, a gente tem esse número aqui, ó. Nós temos uma dezena e 2 unidades. Nós temos o número 12, tá? Aqui dentro dessa casinha. Por que que tem essa casinha? Então, nessa janelinha, a gente vai colocar o número do número 1 e na outra casinha eu vou colocar o número 2. Por quê? O número 2 é a unidade e aqui a dezena é o número 10. Lembrando que nessa casinha aqui não cabe o número 10, só cabe o número 1. Tá? Só cabe um algarismo só. Não cabe 2. Eu não posso colocar o número 10 aqui. Entenderam? Aqui, ó, vamos dar um exemplo. Não posso colocar o número 10 aqui. Só cabe um número, que é o número 10. E desculpa, que é o número 1, que vale 10 dezenas.
Então, aqui vai o 1 e ali vai o 2. Deu o número 12, tá? Então, é assim que é os números com dois algarismos. Outro exemplo. Nós temos duas dezenas. Quanto que é duas dezenas? Duas dezenas, eu vou ter o 10 mais o 10. Então, eu vou ter duas dezenas. Então, vai dar o número 20, tá? Duas dezenas é igual a 20. Vamos lá nos triângulos. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, como que a gente vai montar esse número aqui? A gente vai colocar aqui uma dezena e 5 unidades. Lembra do material dourado? É isso aí. Então, nós temos aquelas barrinhas, que são vários quadradinhos, e nós temos os bloquinhos, que são aqueles bloquinhos soltos, são os quadradinhos pequenininhos, que equivalem às unidades. E aqui nas florzinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, nós temos uma dezena e 4 unidades. Nas maçãs, laranjas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, nós temos uma dezena e 7 unidades. Viram só? Vamos aqui nos quadradinhos. 1, 2, 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Temos 18. Então, vai ser uma dezena e 8 unidades. Nos lápis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Opa, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Uma dezena e duas unidades, tá? Aqui nos balões, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, nós temos uma dezena e 9 unidades. Nas pipas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, como é que é? Temos uma dezena e 6 unidades. Ok, então eu espero que vocês tenham entendido bem essa parte ali das dezenas, tá? Então, lembrando que as unidades vai do 1 ao 9, passou do 9... Já temos a dezena. Quanto que é uma dezena? É 10, tá? Como que a gente vai montar as operações? Nós temos que colocar sempre aqui a dezena e aqui a unidade, tá? A gente não pode colocar dois números aqui, porque nessa janelinha não cabe dois números, cabe só um, tá? Então, a prof vai apagar rapidinho aqui, pra gente poder... Aqui. Vamos lá, para a gente ir para a próxima página. Ok. Bom, então aqui a prof quer mostrar para vocês uma coisa bem rapidinha. Quando a gente vai resolver alguma operação, tá, na matemática, nós temos, então, a casinha das unidades e nós temos a casinha das dezenas, tá? Vou dar o exemplo aqui para vocês, como se a gente fosse fazer uma operação. Então, eu tenho 14, tá? 14 bolinhas, tá? Então, eu vou colocar o número 14 aqui. Número 14. Então, aqui eu vou ter uma dezena, tá? E quantas unidades? 4 unidades. Eu quero me desfazer de duas bolinhas, tá? Então, eu quero me desfazer de duas bolinhas. Então, eu vou colocar qual sinal?
quero retirar duas bolinhas. Vou usar o menos. Duas bolinhas, então eu tenho duas unidades. Então, aqui. Tá. Então, como que a gente começa a resolver essa operação? Sempre a gente vai começar a resolver essa operação pelas unidades, nunca pelas dezenas, tá? Então, eu vou ter aqui. Então, 4 menos 2. Então, eu tenho 4 menos 2, vai sobrar 2, né? E agora, 1 menos 0. Então, eu não tenho o que tirar, né? Então, vai ficar 1. Logo, então, eu tenho número 12, tá? Então, sobrou 12 bolinhas para mim. Tá, criança? Sobrou 12 bolinhas. Conseguiram entender? Eu espero que sim. Outra estratégia que vocês poderiam usar, crianças, seriam os palitinhos, tá? Os palitinhos assim, ó. É, vocês fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fazer 14 palitinhos e tirar 2, tá? É, riscar 2 palitinhos. Ou a outra estratégia é contar a partir do número 2. Que seria, né, no caso, 2, daí depois do 2 vem o 3, né? Aqui. Ó, presta atenção. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pronto, chegou até o 14. Quantos palitinhos sobrou? 12 palitinhos. Tá? Então, é assim mais ou menos as estratégias que a prof queria mostrar para vocês. Lembrando que a gente nunca começa a resolver uma operação, tá? Da dezena para a unidade. É sempre da unidade para a dezena, tá? E quando a conta é de subtração, a gente começa sempre pelo número maior. Bom, aqui tem os desafios para vocês fazerem, tá? Das operações. Vocês podem montar a operação aí no caderno de vocês, tá? Não fazer assim deitadinho, tá? Vocês vão fazer de cima, né? Que nem a prof montou ali, tá? Casinha das dezenas e das unidades. Aqui nós temos um algarismo só, tá? Não vamos ter dois algarismos. A prof só queria explicar bem para vocês para deixar certinho. Durante amanhã a aula, amanhã a prof vai dar continhas com dois algarismos, tá? O único dois aqui que tem é o 10, tá? Então, vocês vão montar ali no caderno de vocês a operação. O 9 tem que ficar embaixo, em cima, e o 6 embaixo, tá? Assim, ó. Vocês vão montar aí no caderno de vocês. Então, vocês vão colocar o 9. Qual que é o sinal? Tem que prestar atenção, né? Menos. Opa, deixa a prof só. Tá? 9 menos 6, tá? Daí passa o tracinho, daí ali na próxima linha vocês vão responder, tá? Então isso aí lá no caderno de vocês. Vocês podem fazer para a gente corrigir outro momento daí, tá? Agora, voltando um pouquinho lá, crianças. A prof vai corrigir aqui com vocês, tá? Então, aqui a gente já sabe que é 4. Tá? 4. E aqui, como que a gente faz? Então, eu já tenho 10, né? E tenho o número 4 ali. Então, eu vou pegar 10. Tá? E vou tirar 4. Quantos que vai sobrar? 6. Então, eu sei que 6, que 6 mais 4 dá 10. Aqui no 3. Então, tem 8, né? Tira o 3. 5. Então, 3 mais 5 é 8. Aqui nós temos 6, tá? Tira 3 que nós já temos. Vai ficar 3. Então, 3 mais 3 é 6. Aqui nós temos o 3 como resposta e vamos tirar 2. Então, 2 mais 1 é 3. 7, tira 6, vai ficar 1. Então, 1 mais 6 é 7.
Nós temos o 4. 4 tira 3, fica 1. Então, aqui eu sei que 3 mais 1 é 4. E aqui nós temos o 2, tira 1, vai ficar 1, né? Então, eu sei que é 1. Confiram aí, ver se vocês fizeram certinho, tá? Vamos lá. Agora nós vamos corrigir aqui, então, para não ir para outra página rapidinho. Vamos lá. Agora aqui. 10 menos 3. 7, né, crianças? Então, corrijam lá. 7. Opa. O que foi que não tá indo aqui? Aqui. 7. Agora, 10 menos 4 é 6. 10 menos 5 é 5. 10 menos 7 é 3. 10 menos 9 é 1. Confere? Então, 10 tira 4, fica 6. 10 tira 5, fica 5. 10 tira 7, fica 3. E 10 tira 9, opa, fica 1. Conferido? Espero que vocês tenham acertado. Matemática, eu sei que vocês são bem bons. Então, fica de deveres para vocês fazerem essas aqui, tá? Lembre que vocês têm que montar as operações bem certinho para a gente poder treinar aquela, né, essa habilidade ali de montar as operações. Então, boa semana para vocês. Resolva as continhas. Beijos da prof. Tá? Nossa aula fica por aqui. Tchau, tchau.